Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Games. E galera, a gente tem uma semana longa pela frente, né? Principalmente a se tratar de Assassin's Creed Shadows. Ao que parece, a Ubisoft vai começar com o seu marketing ferrado em cima do game, né? Digo, massivo, né? E vai ser muito legal poder acompanhar tudo isso. E eles começaram hoje soltando o que parece ser, o que parece não, o que é um desafio para toda a comunidade e para mim também como produtor de conteúdo. Galera, basicamente, a Ubisoft, ela criou um servidor no Discord onde toda a comunidade vai ajudar o mentor Komatsu a auxiliar Yasuke e Anoue em dois assassinatos, tá? Não sei como isso vai concluir, como que vai ser o final disso tudo, mas você e eu vamos ter papéis importantíssimos a desvendar esse mistério. Vou mostrar pra vocês o que eu tô falando. Ó, aqui eles divulgaram na página oficial, né, e também aqui no Discord, no ex oficial da Assassin's Creed, é o seguinte. Sua primeira missão começa agora. Descubra as pistas necessárias para resolver o mistério da sua primeira experiência Assassin's Creed Shadow no Discord. Quem não tem Discord, baixa agora, porque juntos nós vamos resolver isso, tá? E depois complete a história com os criadores de conteúdo ao vivo amanhã. Ou seja, hoje vocês já terão acesso aos primeiros enigmas para já responder, e amanhã, ao meio-dia, eu vou abrir uma live para que eu consiga fazer junto de vocês as demais quests, os demais enigmas, para a gente descobrir, né, quem a gente tem que ir assassinar, como, onde, esse tipo de coisa, tá ligado? Bom, para isso, junte-se ao Discord. Eles soltaram aqui um teaserzinho. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Olha lá. Assassin's Creed Shadow, nossa primeira missão, uma experiência digital no Discord. Olha lá, a gente tem que descobrir, né, dois alvos. Cara, isso aqui vai ser legal pra caramba. Bom, como que isso funciona? Galera, o link do Discord, fiquem tranquilos que eu vou deixar aqui no comentário fixado pra vocês já clicar lá e entrar pra participar, tá? Só pra vocês terem uma ideia, já tem uma galera lá nesse momento tentando resolver. Eu vou mostrar pra vocês como que funciona o Discord, né? E antes disso, deixa eu mostrar umas coisas pra vocês aqui, ó. Eu recebi essa caixa do Komatsu direto de 1579. Deixa eu colocar aqui, ó. Ó, não abri. Beleza? Tá fechadinha a caixinha aqui, tá fechadinha, tá? E essa caixa que o mentor mandou pra nós, de alguma forma, vai nos ajudar a resolver toda essa questão, todo esse enigma, né? Descobrir quem são esses alvos amanhã já, tá? A partir de amanhã. Eu vou abrir ela amanhã ao vivo pra gente descobrir o que tem e no que ela auxilia, tá? Mas duas, três etapas da resolução vocês já podem fazer hoje. Eu não posso fazer hoje. Eu, como produtor de conteúdo, eu posso a partir de amanhã com a ajuda de vocês, tá? Então é bem provável que amanhã, na hora que eu abra a live, vocês já tenham as respostas pra me ajudar nos primeiros enigmas, nas primeiras etapas, né? Nas primeiras resoluções. Aí nós vamos abrir isso aqui junto e ver o que ela vai ajudar a gente a continuar pra chegar até o final, beleza? Deixa eu colocar aqui novamente. Cadê? Só um minutinho, pessoal. Ó. Pronto, ó. Chegando no Discord, tá? Nós vamos ser recebido pelo Komatsu. Aparentemente é o mentor aqui da Irmandade, beleza? Você vai clicar aqui em Join the Quest, né? Participar da tarefa e tal. E aí já vai ter aqui algumas informações, inclusive o primeiro enigma. Galera, é o seguinte, tá em inglês? Tá, mas não tem problema. Quando você interagir com a bandeira do Brasil,
automaticamente vai abrir aqui do lado, ó, um bot com a tradução para você. Então tá bem fácil, tá? Então vamos lá. Agora, o que temos aqui? Outro moleque de rua com sonhos tolos de se tornar um shinobi? Ou um samurai, talvez? Bem, para sua sorte, nós estamos com poucos recrutas. Talvez você prove que é digno de se tornar um membro do clã. Se você está realmente pensando em se juntar a nós, tenho uma missão para você. Dois dos meus melhores assassinos, Yasuke e Naoe, estão se preparando para derrubar dois alvos. Vamos lá. Aí aqui a gente tem a imagem dos dois. Vamos ver o que ele tá falando aqui. Botão direito, interagir com bandeirinha do Brasil, vem para cá para tradução. Olha lá. O primeiro alvo, um samurai corrompido. O outro, um daimyo corrompido. Os alvos esconderam-se e assumiram identidades secretas. E tudo que temos são pistas e enigmas que nos apontam até eles. Preciso que você reúna informações para ajudar meus assassinos. Primeiro, você precisa descobrir quem é o alvo. Em segundo lugar, você deve descobrir onde eles estão escondidos. E em terceiro lugar, você revelará como eles podem ser mortos. Mas por mais jovem e tolo que você seja, não vou deixá-lo nessa missão sozinho. Você fornecerá informações a um dos nossos mestres veteranos. No caso, vocês, né? Mestres veteranos é o nome que eles estão dando para os produtores de conteúdo, tá? Então você fornecerá informações para os nossos mestres veteranos com quem decifrará os enigmas, levando-nos um passo mais perto dos nossos objetivos. Ou seja, isso é pra gente fazer junto da comunidade do canal, entendeu, pessoal? Então eu tô achando animal isso aqui, porque nós vamos resolver juntos, cara. Isso é muito louco. Bom, vamos lá. E uma última coisa, não perca meu tempo com suposições e especulações ociosas. Se você responder a uma pergunta incorretamente, será forçado a esperar 15 minutos até a próxima tentativa. Então escolha suas palavras com cuidado, beleza? Aí a gente vem pra cá, vamos ver o que ele tá falando aqui. Então, recebi esse enigma de uma das minhas fontes mais confiáveis. E mesmo eu, com meu intelecto impressionante, não consigo desvendar seus segredos. O que você me diz, aprendiz? Acha que pode ajudar a entender isso? Aí a gente vem pra cá. E aqui tem um enigma. Ó, iniciais. Aí ele mostra aqui alguns números. Inimigos. Inimigos afetados pela vingança. 1,37. Meu, eu não faço ideia, galera. E eu nem vou tentar agora, porque eu não posso. Agora é com vocês. A partir de amanhã eu posso tentar. Mas certamente vocês já terão as respostas para me ajudar. Bom, aí aqui é onde vamos digitar, eu acho que as respostas, né? Então vamos lá. Devo admitir que eu não tenho esperança de que você resolva isso sozinho devido à sua estrondosa idiotice. Mas talvez, se você conversar com alguns dos outros aprendizes, você possa encontrar uma resposta. Talvez, se um número suficiente de vocês juntar suas cabeças, isso possa resultar em um cérebro de tamanho gigante. Enfim. Pois bem, vá. Fale com seus amigos aprendizes no canal. Assim que você tiver uma resposta, nós podemos passar para a próxima etapa. Então, não tente ficar sangrando o nariz à toa. Você pode conversar. Preste atenção no trailer de CG, porque lá provavelmente vai ter algumas respostas. Aí aqui, quando a gente tiver a resposta, vai colocar aqui, ó. Digite sua resposta. E aí, ao digitar a nossa resposta, a gente vai conseguir passar pro próximo passo, beleza? Galera, seguinte. Aqui, ó, em discussões gerais, é onde eu comentei com vocês que já tem uma galera desossando tudo e mais um pouco. Então não tenham vergonha de vir aqui, conversar com o pessoal, ver o que eles estão falando, tentar trocar ideia para poder chegar no resultado, né, dessa quest, tá bom, galera? Basicamente é isso.
todos vocês aqui do canal estão mais que convidados, né, a participar comigo a partir de hoje já, né? E aí amanhã eu entro na brincadeira para tentar, né, junto de vocês, resolver os enigmas, abrir essa caixa aqui e ver o que ela vai nos ajudar daqui para frente até nós descobrirmos quem são os alvos, onde eles estão e como nós vamos derrotá-los, beleza? Conto com vocês. A partir de hoje, já entrem no Discord, já tentem solucionar essa primeira questão, esse primeiro enigma junto do pessoal, coloquem a resposta correta ali e amanhã, ao meio-dia, na hora que eu abrir a live, nós vai tudo pra cima. Não sei quantas horas a gente vai ficar aqui tentando resolver isso aí, não sei nem se vamos conseguir resolver tudo amanhã, mas com a sua ajuda, eu acho que a gente chega lá, tá bom? Pessoal, bora, vamos participar. Eu acho muito legal esse lance de poder fazer as coisas junto da comunidade, principalmente a comunidade do meu canal. É algo muito nosso aqui. Vai ser uma troca de informações gostosa. Vai lá, se você já conseguiu resolver esse primeiro enigma, comenta aqui no canal. Não comenta a resposta, tá? Só comenta aqui no canal o seguinte: eu consegui. Só coloca isso. E amanhã eu te espero para receber a tua ajuda e juntos, depois que eu abrir essa caixa, a gente vê o que nós fazemos, tá bom? Obrigado, beijão, é nóis, valeu!